abertas as inscrições para o Enem. Em um ano, quase 700 mil famílias que viviam na miséria foram incluídas em programas sociais. E você vai ver também. Código Florestal, publicado hoje no Diário Oficial da União, associa desenvolvimento econômico à preservação ambiental. 15 mil pessoas vão estar envolvidas na segurança da Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável. A Rio Mais 20. Cartilha da Agência Nacional de Petróleo mostra cuidados que o consumidor pode tomar no posto de gasolina para evitar problemas no automóvel. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Quem pretende fazer o Exame Nacional do Ensino Médio precisa ficar atento ao período de inscrições. Elas começaram hoje e vão até 15 de junho. O novo método de correção da redação é uma das novidades do Enem 2012. As atenções estão voltadas para o estudo. O Exame Nacional do Ensino Médio já está com data marcada: 3 e 4 de novembro entre os estudantes, o Enem é visto como uma grande oportunidade. É uma grande chance, principalmente para os estudantes de baixa renda, porque nós, os estudantes queremos uma faculdade que seja boa com relação ao seu conteúdo, com relação os professores é, bons que nós desejamos. A prova do Enem não é tão puxada quanto outras provas de, de vestibulares, então é, é no nível mais geral tem é, o português que é uma coisa que você tem saber mais da gramática, estudar melhor, mas assim, com relação a, a, a qual é outra matéria, é mais simples, é mais, é mais fácil mesmo. Alunos que concluírem o ensino médio nas escolas públicas ainda este ano e os que declararem que não têm condições de pagar a inscrição, ficam isentos da taxa de R$ 35,00. Os alunos que se inscreverem para as provas do Enem deste ano devem ficar atentos a algumas mudanças. A nota mínima para a certificação do ensino médio passou de 400 para 450 pontos para cada área de conhecimento. E a redação terá novos critérios de correção. A nota da redação será dividida em cinco critérios. Domínio da língua portuguesa, compreensão do tema proposto, capacidade do candidato selecionar e organizar ideias, demonstração de conhecimento sobre o tema e solução encontrada para a proposta da redação. Em Brasília, Mário é coordenador do projeto Vestibular Cidadão. Um cursinho gratuito para estudantes de escolas públicas. Ele acredita que para ir bem na prova é importante que professores e alunos se atualizem em relação às novas regras. Nós vamos ter uma preparação de, de todos os quatro professores de português que nós temos aqui no nosso projeto, de dar um enfoque, de treinar de mostrar para eles como se corrige uma redação do ENEM, como um corretor vai aplicar para o ENEM, qual qual vão ser as regras, quais vão ser as regras para a correção dessa redação. Então a gente vai dar esse reforço na redação e além disso é explicar para eles como é que é o cálculo da nota que existem aquelas, aquelas questões mais difíceis, que elas têm um peso maior no TRI, que é a teoria de resposta ao item. Então, essas novas normas são bem claras para a gente e a gente vai tentar passar para eles. Na hora de abastecer o carro, você costuma conferir a bomba de combustível. A Agência Nacional do Petróleo tem um programa para garantir a qualidade dos produtos vendidos nos postos. Se houver suspeita de irregularidade, qualquer pessoa pode denunciar. O motor do carro denuncia quando o combustível é adulterado. A primeira coisa a bomba começa a pesar. A bomba pesando ela trabalha forçada, ela trabalhando forçado ela perde a pressão. Ela perdendo a pressão o carro anda pouco, consome mais e no excesso para o catalisador o catalisador logicamente a cerâmica vão derreter e o prejuízo é total. Os problemas podem ser muitos e o conserto caro. Motoristas em geral não procuram identificar combustíveis adulterados. Eu tento sempre abastecer nos mesmos postos vejo o rendimento da, da gasolina daquele posto que eu coloquei e a partir disso eu tento abastecer em, quase sempre no mesmo posto mas existem ainda alguns outros cuidados que o consumidor pode tomar na hora de abastecer pode até levar algum tempo mas vai ajudar a evitar problemas no automóvel a agência nacional do petróleo tem uma cartilha com recomendações disponível também na internet e explica que o consumidor deve tomar alguns cuidados na hora de abastecer o carro como, por exemplo, observar se a bomba tem o selo do Inmetro e se o preço indicado na bomba é igual ao do painel. A cartilha também recomenda conferir a quantidade de álcool ou gasolina colocada no tanque do veículo, e se houver desconfiança, o cliente pode pedir o teste de vazão, que comprova a quantidade de combustível. Ao abastecer com álcool, o motorista deve observar o aspecto do combustível no filtro ao lado da bomba. A nota fiscal deve ser sempre exigida pelo consumidor. O posto é obrigado a tudo isso. Né? Ele é obrigado a fazer os testes de qualidade, ele é obrigado a fornecer a nota fiscal. É, é, ele, ele não pode lhe negar a abastecer em momento nenhum. Ele não pode, é, nem pode fazer nenhuma, nenhuma compra casada, como a gente chama. Cada um dos 39 mil postos do país é vistoriado em média duas vezes por ano. Identificado algum problema, a agência promove fiscalização. Se confirmar o problema, o posto é autuado. Vender combustível adulterado pode render multa de 5 mil a 5 milhões de reais. E o posto fica interditado até a solução do problema. No ano passado, foram 26 mil ações de fiscalização. Nós temos um programa nacional de qualidade, que é um programa que faz uma amostragem no país inteiro né, dos postos de combustível. Ele, ele, ele vai em cada posto e coleta aleatoriamente uma amostra de combustível. Essa amostra é analisada. Se essa amostra der alguma, algum problema de conformidade, ela é repassada para a fiscalização da ANP e a ANP programa imediatamente uma fiscalização naquela região. Né? E isso tem nos garantido esse nível de qualidade no país inteiro. Mais detalhes sobre a cartilha da ANP podem ser encontrados no site que aparece aí na sua tela. Mais 20 milhões de reais vão ser liberados para socorro e assistência às comunidades afetadas pelas secas e pelas chuvas no Brasil. Na semana passada, foram repassados 60 milhões de reais para atender a quase 4 milhões de pessoas atingidas por estiagem no Nordeste. E para ajudar as 276 cidades atingidas por fortes chuvas, será lançado um programa de prevenção de desastres naturais a política nacional de defesa civil possa priorizar as ações de prevenção, inclusive eh, definindo de forma mais clara as responsabilidades dos diversos ministérios em relação a essas intervenções. Eh, já está definido de que o Ministério das Cidades ficará com as responsabilidades das ações relativas a micro e macro drenagem, proteção de morros, reforço de encostas, e o Ministério da Integração ficará com todas as ações voltadas para a contenção de cheias. Erosão fluvial e erosão marinha. No programa Café com a Presidenta Dilma Rousseff, explicou algumas ações para melhorar a vida das pessoas que sofrem com a seca. No Nordeste, por exemplo, estamos levando assistência técnica, sementes, recursos e o programa de aquisição de alimentos para 250 mil agricultores familiares. Também já entregamos 111 mil cisternas. É o Água para Todos, uma iniciativa importantíssima para as famílias que vivem nas regiões mais áridas e que sofrem muito com a seca. Aliás, estamos enfrentando uma das maiores secas dos últimos 50 anos. Por isso, estamos levando também para essa região do país ações emergenciais, como Bolsa Estiagem, o Garantia Safra e a distribuição de água com os caminhões PEPA. Em um ano, quase 700 mil famílias que vivem no semiárido, nas grandes cidades e até nas florestas, foram incluídas no Bolsa Família. De acordo com a presidenta Dilma Rousseff, esse número foi alcançado pela Busca Ativa, uma estratégia do Brasil sem miséria lançado há um ano. Essas pessoas que não recebiam benefício nenhum do Estado, agora estão cadastradas e recebendo o Bolsa Família. Muitos desses brasileiros e brasileiras não tinham nem documento. Com o Brasil sem miséria, nós estamos enfrentando o desafio de acabar com a extrema pobreza no país. Vamos tirar todas as crianças de até seis anos de idade da extrema pobreza. E para que isso seja possível, cada pessoa da família dessas crianças vai receber, no mínimo, R$ reais. Também vamos abrir cada vez mais vagas em creches para as crianças do Bolsa Família. Pela busca ativa, cada município define uma estratégia para procurar e incluir as famílias em programas sociais. A repórter Mara Kenup acompanhou uma equipe em Planaltina de Goiás. Nove horas da manhã em Planaltina de Goiás cidade a 60 quilômetros de Brasília. Os agentes do Centro de Referência e Assistência Social, CRAS, se preparam para mais uma visita. Além de mantimentos, eles levam apoio social, aí o um reconhecimento Casa da Família. O destino é a Zona Rural de Bela Vista 1. A missão deles é clara, localizar, cadastrar e incluir os moradores nos programas sociais do governo. Uma estratégia do busca ativa. A gente vai atrás do usuário. para quê? Pra informar sobre os direitos que ele tem. Entendeu? Eles têm vários direitos que eles não sabem que é o, o Bolsa Família. Né? que é o, os benefícios eventuais, aposentadoria. Quando o grupo de profissionais chega, muda toda a rotina da comunidade. Aqui, além de preenchimento de cadastros e entrega de documentação, a comunidade tem o um tempo para conversar, trocar experiências e aprender lição de cidadania. Nós tem que ser unido, povo unido. Eu creio que quando a pessoa é só unida no local, entendeu? Tudo acontece e tudo, né? Se consegue. Sobreviver. Nós temos que ter a nossa prioridade de viver uma vida digna, uma vida mesmo com prioridade, porque nós necessita nós necessitamos de tanta coisa nesse setor aqui. Uma das principais ações por aqui é o cadastro único para programas sociais do governo federal. É por meio desse cadastro que a população tem acesso aos benefícios, programas e serviços das três esferas de governo. O cadastro único já identificou 40% das famílias mais pobres do país. O critério para que a família seja cadastrada é ter renda mensal de até meio salário mínimo por pessoa ou renda mensal total de até três salários mínimos. É o caso de Rayane, que tem dois filhos. Só agora a família dela teve a oportunidade de ser inscrita no programa. E tudo foi feito na hora gostei porque é muito longe para mim vir e fazer o cadastro. Aí passou a agência de saúde passou avisando para a gente vir, que ia até o cadastro. Aí eu vim fazer pela primeira vez o cadastro. E eles vindo aqui foi a melhor coisa que aconteceu. Agora a gente vai estar inserindo ela no Cadastro Único. Logo após uns dois, três meses, o governo federal beneficia ela com o benefício do Bolsa Família. É também uma forma de identificar a necessidade de serviços a serem levados à população. É uma ajuda, né? Para que comprar um material do meu filho, né? Cadernos, né? O que ele gasta na escola? A psicóloga explica. O trabalho traz mudanças significativas para a comunidade. E os efeitos são positivos. Sabe por quê? A gente tem ido nas zonas, zonas rurais, verificado que tipo de demanda que. A gente tá, precisa ser atendido, né? o que, que a gente pode estar fazendo com esse indivíduo que procura serviço de psicologia e o que, que a gente pode estar oferecendo para eles. Então, assim, um dos serviços importantes que a gente está fazendo é o grupo de convivência. Assim que a última pessoa é atendida, a equipe se prepara para partir. No mês seguinte, o busca ativa vai para outro lugar. Se eu não estou zelando para que o cadastro daquela família seja atualizado, pelo menos a cada dois anos, eu não posso garantir que aquela família que eu preciso buscar ativamente não seja uma família já cadastrada, que eu não atualizei e, por isso, eu não consigo enxergá-la na sua situação atual. Aqui em Bela Vista 1, essa primeira missão já foi cumprida. Garantir desenvolvimento econômico com preservação ambiental e não permitir anistia a quem desmatou. É o que prevém as alterações feitas no novo Código Florestal. As modificações já estão em vigor, mas ainda precisam ser analisadas pelo Congresso Nacional. As modificações feitas ao texto do novo Código Florestal foram por meio de medida provisória e agora serão analisadas pelo Congresso Nacional. Os parlamentares têm 120 dias para votar a nova legislação. Enquanto isso, o Código Florestal já está valendo. Ele funciona como uma espécie de conjunto de regras e divide o território brasileiro em zonas de produção agrícola e pecuária e áreas de proteção. O texto da medida provisória, publicada hoje no Diário Oficial da União, deixa claro que o desenvolvimento econômico deve andar ao lado da preservação ambiental. Segundo o Código Florestal editado pelo governo, todos os produtores, sejam pequenos, médios ou grandes, vão ser responsáveis pelo reflorestamento. Mas esta responsabilidade vai variar de acordo com a área desmatada e o tamanho dos rios. Vai funcionar como o imposto de renda: conforme aumenta o rendimento, o imposto fica maior. A medida provisória modifica o texto do Congresso Nacional ao estabelecer uma faixa de proteção de 50 metros para veredas, nascentes e olhos d'água. Retoma a possibilidade de intervalo de cinco anos no uso da terra para recuperar o solo. Modifica a porcentagem de mangues que podem ser ocupados. O texto do Congresso não estabelecia restrições. Já a MP determina que apenas 10% dos mangues nos estados da Amazônia e 35% no restante do país poderão ser explorados. A MP 571 ainda reestabelece o corte de crédito público para produtores que permaneçam por mais de cinco anos sem regularização ambiental. Os proprietários ainda podem ser multados se, neste mesmo prazo, não reflorestarem. As multas podem chegar a 50 milhões de reais. Pequenas propriedades estão liberadas da reserva legal. Já para as grandes propriedades, vale o que já existia: 80% de reserva legal para a Amazônia, 35% para o Cerrado e 20% para os demais biomas. Todo o processo de trabalho conduzido pelo governo na análise do texto que foi apresentado. Pelo Congresso Nacional, foi fundamentado nas seguintes premissas. Preservação das florestas e dos biomas brasileiros. Produção agrícola sustentável. Atendimento à questão social sem prejudicar o meio ambiente. A Amazônia é o tema da quinta edição dos Diálogos Sociais Rumo a Rio Mais 20. O seminário vai apontar os principais desafios para a região. Ao vivo, a repórter Priscila Machado tem as informações. Priscila, boa noite. Boa noite, Débora. A ideia é discutir as ações já realizadas pelo governo e pela sociedade civil para preservar a região e também maneiras de ter desenvolvimento econômico sem destruir a natureza. Quem tem mais informações é o Diogo de Santana, ele é chefe de gabinete da Secretaria-Geral da Presidência da República. Exatamente o que está sendo discutido nesse encontro. Bom, Priscila, na verdade, o seminário que hoje está se realizando é uma tentativa... De ouvir as pessoas da Amazônia, ouvir mais sobre a Amazônia a partir das pessoas que lá vivem. Né? Na verdade, o seminário foi organizado pela Secretaria-Geral, em conjunto com o Ministério do Meio Ambiente, em conjunto com a Secretaria de Assuntos Estratégicos, para tentar ó, pegar, acolher o conhecimento das pessoas que estão na região e trazer a, aqui para o debate que está sendo organizado para Rio. Mais 20. A ideia central é produzir conteúdo né, dos Amazônidas para o Brasil e levar esse conteúdo para o mundo através. Dos negociadores brasileiros, do Ministério do Meio Ambiente e do Itamaraty, que vão conduzir as negociações no Rio de Janeiro no próximo mês. Que propostas que podem sair daqui desse encontro e qual é a importância da sociedade civil, desses representantes da Amazônia, é, é, terem, apresentarem essas propostas? na verdade é um conjunto há um conjunto de ações já em andamento né, que estão sendo implementadas pelo governo brasileiro como a regularização fundiária na Amazônia as próprias obras de infraestrutura uma série de investimentos que o governo tem feito em conjunto com governos estaduais com prefeituras com parcerias com movimentos sociais como no caso do Fundo da Amazônia enfim são uma série de iniciativas que já estão em andamento na verdade o seminário hoje ele busca também reunir e organizar esse conhecimento que está produzido lá as críticas que eventualmente os movimentos Sociais, academia e os parlamentares da região tenham em relação a esse processo, para que a gente crie um caldo de cultura mais específico e mais uh, sólido sobre o que está acontecendo na Amazônia. Né? Esse é o objetivo do seminário que está acontecendo hoje de janeiro para cá essa já é a quinta edição. É, na verdade, o, sem, o seminário que hoje está se organizando é sobre a Amazônia. Além desses, outras, outros assuntos importantes para o desenvolvimento sustentável foram tratados. Um, um exemplo bom foi a questão do financiamento, é, como se financia o desenvolvimento sustentável, que também teve um debate semelhante aqui com representantes, com economistas, enfim, com representantes de bancos, enfim, outros agentes da sociedade civil também. Muito obrigada pela entrevista. Lembrando que essas propostas discutidas aqui vão ser levadas para a Conferência Rio Mais 20, que vai ser realizada no Rio de Janeiro entre os dias 13 e 22 de junho. Débora. Obrigada, Priscila. Bom trabalho. E foi apresentado hoje o plano de segurança para a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, a Rio Mais 20. O Rio de Janeiro já respira o clima da Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, a Rio, +20. um evento que vai reunir mais de 100 chefes de Estado. Exigiu a elaboração de um plano geral de segurança de ações das Forças Armadas e Policiais. O ministro da Defesa esteve no Rio de Janeiro para conhecer o detalhamento do plano. No que diz respeito à segurança das pessoas, dos chefes de Estado, do chefes de governo, das delegações, das ONGs, dos jornalistas que estarão aqui. Uh, mas também com relação ao transcurso da própria operação da conferência uh, uh, tudo está devidamente preparado e eu acho que nós podemos ter um grande evento uh, no Brasil no Rio de Janeiro uh, uh, celebrando uh, a Rio 20. Vão fazer a segurança da Rio 20 cerca de 15 mil homens e mulheres do Exército, Marinha e Aeronáutica, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, polícias militares, civil. E Guarda Municipal do Rio de Janeiro. A escolta de autoridades será feita por 52 equipes especializadas com 416 batedores. A segurança aérea terá 29 helicópteros. Tudo será monitorado pelo Centro de Coordenação de Segurança, montado no Comando Militar do Leste do Exército, no coração da capital fluminense. A segurança não se restringe só às autoridades e delegações estrangeiras, mas a todo o público participante da Rio Mais 20. Nós temos uma previsão né, de que o Rio receba mais, ou, mais de 50 mil pessoas para a Rio Mais 20. Essa é a grande preocupação, que aquelas pessoas tenham a segurança necessária para que os eventos ocorram sem que elas sofram qualquer constrangimento. Embora o Brasil seja um país de cultura de paz, há uma preocupação das autoridades com a possibilidade de atentados terroristas, por causa do elevado número de delegações estrangeiras que vêm para a Rio Mais 20. Para as ações contra o terrorismo, o Exército e a Marinha mobilizaram 300 militares dos destacamentos anti-terror. Foi montado, sob a coordenação da Brigada de Operações Especiais do Exército, o Centro de Coordenação Tático Integrado. Exatamente para atuar nessas áreas de varredura, de, de contra-terror, de resgate de pessoas, de negociação. Ele está apto a todos esses tipos de atividade. As operações de segurança para Rio Mais 20 começam no dia 5 de junho e vão até 29 de junho. Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Uma boa noite para você e a gente se vê amanhã. Até lá! Continue na NBR, a TV do Governo Federal.